Why I think I fight. Do I enjoy it? No. Do I enjoy training? No. Do I enjoy cutting weight? No. Am I nervous? Yes. Do I think to myself, what am I doing? Yes. Never relax. Este vídeo tem o apoio da Solverde. Se és um top G e maior de idade, já sabes, registra a conta porque todos os top G estão lá na Solverde. Registras a conta com o código MOTO, também recebes 100 free spins, recebes 20 free spins extras, recebes mais estatuto e também recebes um bónus de 100% até 500€. O link vai estar aí fixado nos comentários, por isso já sabes, se fores maior de idade e quiseres ser um top G, já sabes o que tens que fazer. Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje temos aqui a volta da série imitando Dieta dos Famosos. Ultimamente, uma pessoa chamada Andrew Tate tem sido muito falada, principalmente no TikTok. O homem anda aí a viralizar, deixando bem claro que eu aqui não vou dar a minha opinião acerca da pessoa em si, simplesmente vou imitar a dieta dela. Por isso, se gostas deste tipo de conteúdo, deixa já aquele likezinho, já sabes, partilha e também subscreve o canal se ainda não foste subscrito. E também aproveitas e segues nas redes sociais. Uma coisa que eu gosto no nosso Top G, Andrew Tate, e que ele bebe o cafezinho gostoso. Pelo menos o homem sabe o que é bom, além de charutos e gin tónico. A nossa. Agora falando aqui um bocadinho sobre o homem, ele é um gênio. É um gênio, infelizmente, para o mal, mas ele é um gênio porque o homem é mesmo muito inteligente. Ele tem olho para o negócio, mas lá está, para o mal, infelizmente. Para quem nunca ouviu falar do Andrew Tate, ele basicamente, ele é um ex-atleta de kickbox. Lutou kickbox durante alguns anos, só que viu que aquilo não dava assim tanto dinheiro como ele queria, porque ele sempre foi muito ambicioso. Então, ele pegou no património dele, que, dito por ele, eram 6 mulheres, ok? É o património dele, na altura, não tinha assim tanto dinheiro para abrir negócios, então o património dele eram 6 mulheres, que, pronto, na altura se encostaram a ele por ele ser famoso, e também por ter sido 4 vezes campeão mundial no kickbox. Então ele pegou e abriu um site de Cam Girls, aqueles sites onde as meninas estão viradas para webcams extremamente duvidosas, e pronto, assim se lançou um negócio. Uma parte era para ele, outra parte era para as mulheres, e como devem imaginar, grande parte do dinheiro era para ele. Com isto tudo, ele foi expandindo o seu negócio até o ponto de ter 75 mulheres a trabalhar no site. Ele nessa época estava a tirar entre 400 mil a 500 mil euros por mês, estava tudo a correr muito bem, até que um dia a polícia bateu à porta, supostamente ele agrediu uma das mulheres e foi preso. Saiu da prisão e decidiu ir para a Roménia, porque lá as leis são fraquíssimas, há muita pouca lei, então ele lá estava mais tranquilo para se juntar à máfia. Juntou-se à máfia, fez uns acordos e começou a abrir casinos. E o casino dele, para se destacar dos outros, se não me engano, ele oferecia cafés. Simplesmente ele ofereceu um cafezinho gostoso aos clientes e com isso já se destacava dos outros casinos todos. Por isso, podemos ver que é um homem que teve sempre o olho para o negócio, mas lá está, nem sempre fez as coisas mais corretas para alcançar a riqueza. Hoje em dia ele tem um curso chamado Hustlers University, onde basicamente as pessoas pagam mensalmente $50 para aprenderem várias formas de ganharem dinheiro. E aí é que vem a grande sacada, o homem ser um gênio, que é, as pessoas têm um link de afiliado onde podem ganhar dinheiro, ganhar comissão através de vendas do curso. Mas ele não tem cupom de desconto, não tem nada disso. O homem simplesmente teve a excelente ideia de obrigar as pessoas a criar contas no TikTok e partilhar certos de vídeos dele a falar bosta. Porque uma pessoa a falar bosta na internet acaba por viralizar muito mais facilmente do que alguém a partilhar bom conteúdo. Então, como ele sabia que isso ia acontecer, começou a aceitar todos os convites de podcasts, foi a todos eles, falou umas coisas boas, ele também diz coisas boas, não só más, e outras coisas que vale o que vale. Então a malta que tinha link de afiliação, criava uma conta no TikTok, partilhava os vídeos dele, metia o link afiliado do curso na bio, e com isso gerava vendas e as pessoas basicamente estavam a ter o curso de graça, e ele simplesmente a aparecer no feed de toda a gente pelo mundo inteiro. Por isso podemos dizer que foi uma jogada de gênio. Não existe nenhum site onde mostra a dieta do Tate, por isso, ele numa entrevista disse que fazia dieta carnívora, que consiste basicamente em 85% a 90% ser carne ou peixe, a dieta dele. Por isso, pessoal, a única coisa que vamos comer vai ser carne e peixe. Sem hidratos, sem legumes, zero. Então, meus amigos, isto aqui vai ser a nossa alimentação de hoje. Ainda bem que não é todos os dias, senão ficava caro. Temos aqui costelinhas de porco,
Temos aqui uma bela uma posta de salmão. Temos aqui uns bifes. Temos aqui também uns hambúrgueres. E isto aqui. Isto vai ser o meu pós-treino. Estou curioso. Vai ser a primeira vez na minha vida que como isto no pós-treino. Oh, malta, mas se a dieta dele é 85% a 90% de carne e peixe, os outros 10% estão aonde? Vão ver mais tarde. O nosso amigo Tate, ele trata-se bem. Ele trata-se bem, o homem. Com primeira refeição, vamos então fazer aqui estas costelinhas. Já temos aqui o nosso grelhador da Prozis a aquecer. Olhem só para este grelhador, maltinho. Isto é maravilhoso. Já está quentinho. Vamos meter ali as costelinhas. Vou temperar só com sal, pimenta e alho. E vocês vão ouvir aquele barulhinho gostoso. Aqui está, pessoal, a nossa costelinha. Fiz uma para a Flávia também, espetáculo. E agora temos aqui molhinho barbecue e vamos dar aqui umas pinceladas com molho barbecue para isto ficar com aquele aspecto e sabor maravilhoso de costela, não é? Estava para vender no Hard Rock, facilmente, olhem para isto. Aqui está então, pessoal, na nossa primeira refeição, costelinha de porco. Temos aqui 350 gramas. Isto aqui é um bocadinho difícil de contabilizar, não é? Porque, pronto, tem osso, etc. Mas eu meti aqui numa fitness ball 350 gramas de costela de porco. Tem 851 calorias, 50 gramas de gordura, meu Deus, e 88 gramas de proteína. Claro que isto aqui é o peso, com os ossos, etc. Para ser bem feito, tem que tirar só a chicha, não é? Mas pronto, não interessa. Aqui está a primeira refeição a Andrew Tate. Temos aqui também água das pedras, porque ele bebe água das pedras, não sei porquê. Mas pronto, temos aqui a água das pedras e depois para a sobremesa um charutinho também. Pessoal, bom apetite, amor, espero que esteja bom. Isto é uma refeição a Andrew Tate. Sabes quem é o Andrew Tate? É o Top G, é o macho alfa e ele é que sabe, percebeste? Uhum. Pronto, e depois vais lavar a louça? É, bom. Vais lavar a louça? Homens não lavam a louça. Mulheres é que é o sítio das mulheres é na cozinha e na casa. Bora lá, let's go. Será que o macho alfa come isto com as mãos? Come, não é? Come. Não podemos comer assim com talheres. Tate, desculpa, desculpa. Vamos lá ver se isto está bom. Mano, é bué estranho, estava a fazer uma refeição só carne, sem arroz, sem batata, sem nada, mas é para cumprir. Se ele come assim, é porque é assim, e um gajo faz igual. Assim é que eu gosto, tá? E não te rias, é. Lá, lava isso bem lavadinho, olha lá, que daqui a duas horas... que lavas com isto. Daqui a duas horas vou comer outra vez e vais ter mais um prato para lavar, anda lá. Algumas coisas que ele diz eu concordo, outras coisas não concordo de todo. Todos nós temos opiniões acerca de este homem. Há pessoas que veem este homem como um ídolo, simplesmente por ser rico, ok? As pessoas nem sequer às vezes sabem da história e como é que ele lá chegou, mas é rico, é milionário, é uma inspiração, é o meu ídolo para a vida. Já outras pessoas o detestam. E como devem imaginar, uma pessoa com tanto alcance, com tanto dinheiro, maior porcentagem é de pessoas que não gostam dele. Também diz assim coisas muito estúpidas. Eu vou dar aí alguns exemplos. I decided, I didn't even decide, I realized yesterday that I can actually, genuinely, right now, nothing is stopping me from becoming Batman. Nothing. I have a Batcave. Okay, yep. I have an Alfred. Okay. I have a Batmobile, a Bugatti. Yep. I can fight. Yep. Rich as fuck. You can afford body armor and all the crap that all Batman the crap, needs. Can buy it all. I'm charismatic. There is nothing stopping me putting on a suit and being Batman. Tipo, se quiseres ser meu amigo, não posso ser um pussy. Simplesmente, oh, tive um ataque cardíaco. Mano, levanta-te, foda-se. Tiveste um ataque cardíaco. Tipo, não posso ser um pussy. Bodybuilding is a beauty pageant where dudes try their best to put on muscle so other dudes can say you're the best looking dude. It's gay. It's super gay. I said tell him it's gay all the time. It's not gay, it's hard work, dedication, blah blah blah. E para mim a minha mulher pode ter OnlyFans, ela tem que me pagar 80% dos ganhos. Ai, porquê? Porque tipo, é o meu produto, é a minha mulher, tipo, se ela não me pagar é falta de respeito, what the fuck. Pronto, como vocês podem ver, acho que não é assim nada especial, mas lá está. Algumas mini barbaridades ali pelo meio. Mais uma refeição à Top G, pessoal. Temos aqui dois hambúrgueres de vaca, uma fatia de queijo, um ovo. Isto dá nada mais nada menos que 300 gramas de carne de vaca, 600 calorias, 35 gramas de gordura e 70 gramas de proteína. E claro, para acompanhar, água das pedras com gelo. Pessoal, a nossa segunda refeiçãozinha e refeição pré-treino. Depois disto, vamos treinar. Nestes vídeos de imitar dietas, eu gosto de ter mais ou menos a rotina da pessoa em si. Não obtive assim muitas informações acerca da rotina nem a alimentação do Andrew Tate, mas eu sei que ele era kickboxer
eu não estou ligado nada a kickbox, sou um zero no kickbox. Por isso, André Tate, vai-te lixar e deixa-me treinar à minha maneira. Eu bem que tentei treinar a minha maneira, mas o gajo apareceu ali, pessoal, e eu tive que fazer mais ou menos assim um bocadinho de treino dele, porque senão ele... E depois, eu era para beber um batido de proteína, tinha aqui o shaker, só que ele mandou-me isto para a mão, e ele disse, não vais beber proteína, vais comer lombo, cachaço e paió de lamego. Então ele deu-me isto para a mão, tenho aqui 25 gramas de proteína, sal que fode. Mas olha, sal mandou, pessoal, vamos comer. Este vai ser o meu pós-treino, primeira vez que como isto, com pós-treino. Que pós-treino, como? Queres saber se queres, se não queres, vais comer. Percebeste? Hoje é assim. E é se queres. Isto vai dar uma cedo, meu Deus. Mesmo. Temos aqui 175 calorias, 9 gramas de gordura, 0 hidratos, 25 gramas de proteína. Aqui o problema, pessoal, não é a gordura, tipo tem 10 gramas, ok? Aqui o problema é o sal. Esta embalagem toda que eu vou comer tem quase 4 gramas de sal. Não é já comes, é agora. Opa! Isso, ah, peraí que já como. Acha que é assim, pessoal? Amor, entende. Andrew Tate é assim. E és que queres? Não queres? Diz-te. Tem mais outra set? É assim, tem que encanar o personagem. E tchau. Foi bom enquanto durou. Grava só até ao fim. Não. Grava só até ao final. Como eu estava a dizer, o recomendado de sal diário é 5 gramas, só aqui tem 4 gramas. Tirando as duas refeições que não faltam, mais as outras duas que eu já fiz, já vou ultrapassar o sal diário. Se ele vê, é que ele não se foi embora, ele está ali. Ele está ali o gajo, era ele a ver, mas a comer. I'm eating! Can go, my friend? My friend, caralho, olha, já, pronto, já olhou com cara de mal, pronto, já vem aí. Joking! I'm joking. Foda-se. Não leva nada, mano, ele é mesmo sério, ele. Não leva nada na brincadeira, o homem. Eu nunca ouvi, tipo, a sorrir, ainda. Está a penúltima refeiçãozinha. Uma posta de salmão, 155 gramas de salmão, 222 calorias, 20 gramas de gordura e 35 gramas de proteína. Mais uma vez, se calhar vem aqui um arrozinho, o Flávio está aqui a comer salmão com arroz. Desce-me bem arroz. Mas pronto, pessoal, olha... É para seguir, está quase a chegar ao final do dia, depois disso vamos ter uma coisinha muito boa. Quer dizer, uma delas é boa, a outra é mais ou menos. Mais ou menos, como quem diz. Vamos lá então ver como é que está este salmão. Estava bom, amor? Salmãozinho? Está mesmo bom. Já comeste quase todo. Está mesmo bom. Para quem não sabe, o meu peixe favorito é salmão. Todos os sábados costumo ir comer aos meus sogros, salmão. Este sábado não houve, por isso, olha, ainda bem, dei-me a macalhar isto. Só não como mais vezes, porque sou um bocadinho preguiçoso. Para estar aí a comprar. Só vão por isso, porque senão comia mais vezes. Mas pronto, por isso é que temos os sogros, não é? Também alimento a filha delas e eles alimentam a mim com salmão. E mais uma vez, pessoal, água com água das pedras. Eu não sei se ele bebe vinho, se bebe sumo, pá, não encontrei nada disso na internet. Se é água das pedras em todas as refeições.
Mas por acaso, o treino rendeu bem. Pensava que ia estar cansadito, mas não, rendeu bem o treino. E não sinto fome, mas isso é normal, é só um dia de dieta. Se estivesse assim durante uma semana, meu Deus. Passava uma semana que ninguém se metesse à minha frente. Já tive uma vez uma semana sem hidratos, não aconselho a ninguém. Pessoal, vou aproveitar este salmãozinho, maravilhoso. E depois, vocês vão ver o que o Mota vai fazer. Nem vai ser bom. Vou fazer a digestão. Sabemos que o nosso amigo Tate gosta de gin tónicos, por isso, pessoal, temos aqui um Bombay Sapphire. Este por acaso eu nunca bebi. Água tónica. Claro, o famoso do charuto. Isto é horrível. Pessoal, isto aqui é horrível. É só mesmo para o vídeo, só comprei mesmo para o vídeo, que eu não fumo nada disto. Mas pronto, vamos lá preparar aqui o ginzinho. O ginzinho é a parte boa, que eu também gosto, não é? Vou dedicar este gin ao Tate. Ginzinho está feito. E agora, pessoal, vamos. Estamos aqui ao mosqueiro, amor. Lá em cima. Isqueiro? Está lá em cima. Buscar o isqueiro. Pessoal, se quiserem ser mais top G's ainda, usem isqueiro de cozinha. Isto é a nossa Tate, tá? Charuto e gin tónico. Ah, pois é. Isto é horrível mesmo, mas pronto. Só mesmo para homenagear aí o homem. Acho que dá para ver que o Mota não fuma, não dá? Está a dar as últimas, também é este. É o vento, amor. É o vento, não está vento nenhum. Está. É horrível, pessoal. Isto é horrível, meu. Como é que alguém gosta disto? Aqui é onde guardas o barco, né? Curiosidade. Andrew Tate, vê as lives de fora. A fumar o seu charuto e a beber o seu gin. Não, agora o que tens de fazer é... Chegámos à última refeição, 200 gramas de bife do acém, 328 calorias, 18 gramas de gordura, 40 gramas de proteína e novamente 0 hidratos. Última refeição da noite, graças a Deus, pai. Ah, nossa, eu trouxe aqui um molho de barbecue, eu não estou a contar usar o molho barbecue, ok? Aquele que usei para as costelinhas, estou a usar agora também aqui para o bife. Está no top, também não tem muito que se lhe diga, é sal e pimenta, médio bem passado, eu não gosto de carne mal passada, tem que ser médio bem, e está aí, ó. E pronto, pessoal, depois desta refeição, este foi o vídeo a imitar a dieta do Andrew Tate. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar aquele likezinho, inscrevam-se no canal se não forem inscritos, ativem o sininho para receber notificações. Sigam-nos nas redes sociais, está tudo na descrição. Até à próxima, um grande abraço. Fiquem bem.